Novinha de roleque na grota, pensamento foi cruel, hoje eu vou comer sua xota. Dei logo meu papo reto, hoje eu quero MT, quero fazer até o dia amanhecer. Se tu está preparado, então vem de frango assado. Eu vou fazer sucessagem, empurrando Muchas até gracias, o afición. saco. Esto es para vosotros. Botar no cu, botar nas costas. Muchas gracias, afición. Esto es para vosotros.